De acordo com o IBGE, o Brasil tem quase 2 milhões de pessoas morando na rua. Entre elas, está uma que gostaríamos de dar esmola, banho e uma cama quente para dormir de conchinha. A mendigada. Semana passada, a mendigata teve que se virar para conseguir comida. Oh, valeu, velho. Agora vamos dar mais um passo na escada. Levamos nossa mendigata desabrigada para pedir dinheiro aos populares. Será que eles vão dar esmola? Quanto será que a mendigata vai arrecadar? Hã? Vamos ao teste. Oi, tio, dá uma ajuda aí. Dá uma força aí. Na moral, mano, tem um trocado aí qualquer? Tio, beleza? Tem uma moedinha aí, não? Tem. Tio, dá uma força aí. Caramba, hein? Dá umas moedinhas aí, você não tem? Qualquer um aí? Dá um qualquer aí, já era. Aí sim, representou, hein? Tamo junto aí, ó. É nóis. Ô, você tem como dar uma assistência aí, na moral? Dá uma ajuda aí. Ô, libera aí, mano. Dá um trocadinho aí. Delícia. Obrigada. Não, obrigada. Você também, você é uma gata. Você não passa seu contato aí pra gente se ver. Vocês não tem trocadinha aí, não? Aí sim, aê. Ô, tia, dá uma força aí, tia. Eu não posso, moça, eu não tenho dinheiro. E aí, irmão, beleza? Posso ter como me ajudar aí um trocadinho? Bora. Pô, nenhuma moedinha, daí. Próximo eu te vejo. Pô, próximo. Quando eu vou te ver de novo? Da noite, então. Hoje à noite? Aonde? Moedinha aqui que eu te dou uma graça. Mas você vai me dar quanto? Uma moedinha. Eu vou vir aqui à noite pra pegar uma moedinha. Achei que você ia me dar uma. Tio, dá uma força aí. Não, não vou dar força em lugar nenhum. Dá um trocado aí. Aê, valeu, hein? Que lindo, sim, cara! E sim! Que mau coração. Obrigado. Continue assim, viu? Tá bom. 28, 29, 30. 36 e 25. 36 e 25. Aí sim. Vou nessa aí. Depois eu passo aí pra comer o seu biju aí.